realizing now I need her. I'd rip my fucking heart out if I couldn't start it. So can bleeding. I please just have some peace of mind for once? I know I'm not the only one, and I hope you'll be there to support me. And I hope you'll be there. Início da rodada. Vai na. Ele plantou B, plantou B. Caralho, calma. Tá vindo aí. Não, isso não. Tá vindo aí. Prepare. Nossa, mano, não grita, tio. Pra você ver um passo, me dá um passo. Calma, vai, tio. Fique bravo, tudo seu. Véi, eu escuro esse passo, mano. Relaxa. Mesmo eu falando que o prefire atrasado. Cara, eu tô concentrando no passo, mano. Prefire. Espera, mano. É burro, mano. Na área. Pra? O que é aquela marcação que tu tava? A tela? Mano, relaxa. Pô, relaxa. Prepara. Ai, caralho, foi tocando. Ah, nossa, foi com vida. Tá, cara, vai. Alô? Calma, vou tentar pelo menos fazer o prédio, não sei lá. Ver se vai pular alguma coisa. Calma aí. Vai aparecer na B, vira. Boa. Não pulou, pode vir, cara. Ô, Luciano. Mentira, que ele vai fugir também. Quinto. Que ele deu, será que volta? Quinto, tá de ferro. Quinto. Boa. Pega a arma, vira e planta a terra. Tá na B, vai, corre B. Foi pro respawn, vai. Ele já tá no respawn, vai. Calma, jovem. Não, ele fica questionando. A bomba calma, foi plantada. Jovem. Ele achou que foi A. Oi? Cruzeiro tocou gol. Filha da puta. Tira a janelinha, tudo. Pinta lona. Tudo bem, velho. Por que o Cruzeiro tinha que tomar gol? Calma. Não, tem que esperar. Tem que esperar. Foi mal. Caralho, a equipe Bravo venceu. Tem que esperar. Aí depois é eu que tem que me acalmar. Porra. Início da rodada. É que ele tava baixado com o Nando, aquele cara. Mas ele tava correndo lá com três. Poderia ter saído dali de cima. Eu falei depois. Não, eu vi que tudo sozinho. Aí eu vou ter que me atingir. Duas vezes. Buracão, buracão. A rota tava ali, eu nem vi. Caixa única tem. Quero. Cadê esse caixa? Não interessa, sou eu. Bora ver. Ali se importa com o plano. A gente tem que ver.
três caras que correu. Boa. Três caras que correu, headshot. Os dois que estão lá. Ah, olha que filho do cara! Não planta não, viado. Não precisa, tá louco? Prepare na parte esquerda, prepare. Boa, moleque. Ah. Fazer. Acho que os outros. Você tranquilo aí? Eu tô sem vida nenhuma, cara. Foi pra dentro. Ele acabou de passar mesmo. Foi pra dentro. Equipe Alpha venceu. Eita, porra. O cara me cabe. 4-2 agora. Sabe o seu irmão? Sabe o que eu consigo fazer? O final. Meu, por que o Cruzeiro tomou gol, cara? Ah, não acredito. Meu, eu tava fazendo verdade, 69, eu cara. Eu tava com ser defendido tudo. Não, pô, tomou gol do André Lima, cara. Tomou gol aos 40 do segundo. Ô, Luciano, como é que tá? Tá, cara. Ah, já não, acabou assim. Tá bom, tem que ver. O Rafa tá no hospital dele. Só vai me prejudicar com ele. Vou botar a escada. Vamos. Nossa, tá bom, a gente vai começar então. Meu Deus do céu. Não, meu, eu tô com um que eu vou apresentar, se eu tô com aqui, tá me bastante. Ah, deu. Pô, mas eu quero começar a apresentar, gente. Vai, eu quero começar a apresentar, gente. Cadê? Pô, cara, meu. Hã? Tudo bem, eu não tô gostando contigo, eu tô falando que eu não quero começar a apresentar, gente. Cadê? Deixa eu ver. Vem, velho. Passou. Botou o snipe. Tchau, galera. Tchau. Tá bom. Achei. Tá onde? Para de lado. Hum? Arranja a cobertura! Ah, velho, já tá. Fala aí. Tô telando. Não, Daniel, esgoto. Desceu o esgoto, Daniel. Desceu o esgoto. Desceu o esgoto. Prepara. Vai, Vini. Mas vai que eu vou pegar ele. Não, eu já dei um teco no moleque aí, velho. A equipe Bravo venceu. É louco. Deu um teco ali no moleque e não vou aparecer não, viado. É louco. Início da rodada. Prefiro jogar no meu pau. Faltou um preparo. Faltou um preparo de. Volta, velho. Ô, louco. Deu lá no conteúdo cagado. Dois lá no conteúdo cagado, avança, por favor, buracão e já era. Pula, vida, pula, vida. Pula. Vai, vai sobe, ô. Sobe, ô Toninho, ó. Da Páscoa. Tá vindo aí, equipe Bravo venceu. Laguei na hora, meu. Agora eles vão lixar. Início da rodada. É, não foi ninguém paredão, viado. Ó, aqui, ó. Corre.
Vai, vai. Vai na B. Contêiner, vai, dá volta, vai pro paredão. Dá o TP, vai. Bomba na área! Matou, tu vai descer, tá por fora aí, para por fora, vai ter o Vini. Fique bravo, venceu. Vem gula. Ô, oh, Rafa, você tem que fazer meu time, tem que correr de lá, velho. Tá rápido.